Hoje eu vim falar sobre o bruxismo, né, que é um dos maiores pesadelos atuais da odontologia. O que é o bruxismo? Né? O bruxismo ele é um distúrbio do movimento de ranger e apertar os dentes. Ele pode acontecer durante o dia e durante a noite. E acomete mais as mulheres. Agora, o bruxismo, ele é multifatorial, são muitos fatores. Então, quais são esses fatores? Fatores psicossociais, fatores periféricos e fatores fisiopatológicos. São palavras difíceis, mas agora eu vou explicar com um diagrama que é de fácil entendimento e eu dividi como 9 fatores importantes para o bruxismo. Vamos citar primeiro os fatores que estão nas caixinhas laranjas, que seriam os medicamentos que atuam no sistema nervoso central, como os antidepressivos, o estresse e o sedentarismo. Tá? Os outros seriam sono deficiente e apneia obstrutiva do sono, o refluxo gastroesofágico e o que influencia a dieta. Uma dieta rica em glúten e lactose, uma dieta rica em cafeína, né, podendo ser energéticos, pré-treinos, chocolate, refrigerantes, e uma dieta ácida, né, que mantém um pH salivar sempre baixo, como, por exemplo, uma dieta rica em doces. Bem, se esse vídeo foi útil para você, curta e compartilhe, por favor, que você pode estar ajudando outra pessoa. E se você se enquadrou nesses fatores e vários dos fatores, procure um especialista para dar um diagnóstico correto para você e um planejamento ideal para o seu tratamento.